Camila, foi difícil fazer ele em Taparica? Ah, teve alguns obstáculos, mas deu tudo certo. Como bem magicamente Bahia acontece, as coisas funcionaram bem. Eu estou muito feliz. Como é o nome desse espetáculo, Camila? Então, são dois. A gente teve a presença da Cabaço, uma homenagem a Walter Smetá, que foi o primeiro, com um grupo de 14 pessoas, 14 dançarinos. E o outro do Iená, do Tuca Pinheiro, que ele é o coreógrafo do Teatro Castro Alves atualmente. Como foi que você teve essa ideia de vir aqui em Taparica e fazer esse espetáculo? Então, esse projeto faz parte da Terceira Bienal da Bahia. Eu sou uma das artistas que foi comissionada para fazer um projeto específico na Bahia. Então, o meu é um dos únicos projetos que continua até 7 de dezembro. Então, você vai fazer apresentações aqui ainda em Taparica? É, uma coisa é as visitas, as pessoas estão todas convidadas a vir visitar o espaço, que, como você vê, ele é incrível, né? E ele fica aberto que horário? Ele fica aberto do horário das 9, né, às 16 horas. Aí né? As pessoas podem vir conhecer. E você tem outra apresentação já prevista? Dia 15, é Tuzé de Abreu. E vai ter a presença, enfim, também uma relação com o Walter Smetak, que Walter Smetak, ele tem essa relação com a ilha também bem forte, né? E dia 15, que horário vai ser? A mesma coisa, às 14 horas. Gostaria muito da presença de todos os taparicanos aqui, foi muito importante. Eu estou indo e voltando de Salvador, de São Paulo, para participar e eu ficaria muito contente que todos viessem. Agora eu estou com Carmen e Gil. Carmen é a diretora do espetáculo, não é isso, Carmen? Não, nós duas fizemos o trabalho junto, nós somos professoras e coreógrafas, trabalhamos na universidade, fizemos esse projeto, que é uma homenagem a Walter Smetak. Esse projeto já tem um ano e meio, feito com os nossos alunos, que são do Grupo de Dança Contemporâneo da UFBA. E aqui é um prazer enorme estar aqui em Taparica, no projeto de Camila Esposati, Teatro Anatômico da Terra. Foi um grande prazer. Meu trabalho é meu e de Gil Samara Moura. Gil, e para você, o que é que lhe causou fazer em Taparica? Porque é uma cidade culturalmente histórica, né? Com certeza. Eu não sou da Bahia, mas eu abracei a Bahia há 5 anos, vindo para a Universidade Federal. E eu estou muito feliz de estar aqui com o grupo de dança, que é aquilo que eu mais amo fazer, trabalhar com dança, dirigir, coreografar, dançar. Então, para mim, foi um prazer enorme estar aqui, receber essas pessoas e ver que a gente tem um carinho muito grande, né, assim, pela cultura em geral. É uma cidade muito importante. Você achou mágico esse local que vocês fizeram? Muito. Desde a história, quando Camila nos contou como veio essa questão do teatro anatômico, a história dele no mundo, como que isso se instalou aqui, por quê?
Então foi incrível, foi mágico mesmo. Então as duas estão realizadas, né? Sim, eu acho que o grupo também foi uma experiência bonita que nós viemos ontem aqui. Eu já tinha vindo anteriormente, acompanhei Camila, o desejo dela, e fui passando, espalhando esse desejo. E aí fomos lutando junto com ela para fazer isso. Eu acredito que é um dos projetos mais bonitos da Bienal. Que coisa boa, hein? Nós tivemos o prazer de ser feito em Taparica, né, Gil? Maravilhoso. E também dividir com o Tuca, né? Que é uma outra pessoa que está trabalhando com o BTCA, um grande amigo de longa data aí, de Minas Gerais. Então é um encontro muito bonito. E vocês tiveram pessoas ilustres na plateia, né? Pasqualino, Theo Queiroz, que foi diretor do Cacho Alves há muito tempo, e Ulo, Augusto Albuquerque. Exatamente. É um prazer mesmo receber as pessoas e fazer com que isso circule, né? Essas informações. Exato. A gente tem e nós é que ficamos bastante emocionados com vocês aqui, né? Muito obrigada. Muito obrigada. Pois é, gente, a Sala de Estar com Tereza e a Canal PP mostrando este lindo e maravilhoso projeto da UFBA, feito por essas três lindas mulheres.